Fala galera do Portal Pozinfo, Paulo Oliveira na área. Olha só, hoje eu quero apresentar para vocês aqui um projeto muito interessante para você que está enjoado daquelas caixinhas de som ruinzinhas, sem qualidade. Então que tal você mesmo fazer uma caixinha dessa aqui, ó, com apenas um CD de carro aí que muitos às jogam fora, né, ou não tem mais uso, para você colocar no seu computador. E você vai precisar apenas do CD bom funcionando, né? Duas caixinhas dessa daqui e uma fonte de computador para você colocar aqui. E um push button também, ou até mesmo um botãozinho desse simples. E olha só a qualidade. Vou colocar para vocês aqui. Vou colocar essa música aqui, eu não sei se ela tem algum direito, mas se vocês não ouvirem nada aí é porque tinha direitos autorais. Mas eu acho que não vai ter não. Curta agora, olha só. Então galera, é isso aí. Se você gostou do projeto, se inscreva no canal, deixa um joinha no vídeo aí e fala que vocês querem fazer esse projeto, que eu vou fazer passo a passo, detalhadamente, e o melhor de tudo, ainda utilizando menos componentes do que utilizamos nessa caixinha. Então é isso aí, vamos ficar por aqui, até outro dia, tchau tchau.